sou filha apaixonada. Consegue ver? Não pode esconder, não. Oh, eu sou apaixonado para Jesus. E eu sou filha amada. Jesus, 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 Jesus. Well. Ele não quer o porcel de sua vida. Não, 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 não. Ele quer tudo. E ele merece tudo. E como eu falei, é mistério. É mistério que ele pode usar a nós. É só por causa de sangue. É só por causa de sacrifício de Jesus que nós podemos ser usados. Mas meu desejo é não só para ser usado. Meu desejo é para Ele. Meu desejo é para Jesus. Meu desejo é para Ele. Uau! Jesus diz: eu sou a videira verdadeira e meu Pai é o agricultor. Todo ramo que estando em mim não der fruto, ele o corta. E tudo o que dá fruto limpa, para que produza mais fruto ainda. Hey! Vós já estáis limpos pela palavra que vos tenho falando. Permanecei em mim e eu permanecerei em vocês. Como não pode o ramo produzir fruto de si mesmo? Você pode tentar muito. Qualquer coisa. Mas você não pode produzir nada. Também eu, ninguém. Mas nós, como humanos, gostamos de falar. E tentar. E ele quer só dizer que eu quero chamar você para lugar mais íntimo. Mas é necessário cortar alguns ramos. Hey! E às vezes dói muito. Porque nossa carne não gosta de ser cortado, não. É verdade? É verdade? Hey! É difícil. Mas ele diz: permanecei em mim e eu permanecei em vós. Como não pode o ramo produzir fruto de si mesmo se não permanecer na videira, assim nem vós os podeis dar se não permanecerdes em mim. Eu sou videira, vocês os ramos. Quem permanece em mim e eu nele, essa dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Nada. Tem que dizer nada. Zero, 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 zero. Nada. Mas com ele, qual coisa vai acontecer? É totalmente diferente. Ok. Vou contar uma história, mas esta história vai ser um pouco difícil para vocês. Mas muitos pode me ver e penso que eu sou maluca. Hey, é verdade, sou. Hey, é verdade, sou. Hey, sou maluca mesmo, sou maluca. Porque eu entreguei tudo para ele.
Eu entreguei tudo para Ele. E eu tenho uma conversa. Alguém já conversou com Deus? Ok, é bom. São os mesmos. Eu tenho uma conversa só com Ele. Não uma, tem muitas conversas. Conversas? É certo. Conversas com Ele. Mas quando eu tenho 16 anos, eu recebi poder dEle, amor dEle, salvação. E eu tenho uma pequena conversa com Ele. Eu só disse, ok, você pode me usar, eu vou fazer qualquer coisa para ti. Mas eu não quero que alguém pense que eu sou estúpido, ou maluco, ou estranho. Por favor, deixe-me assim, ser normal, um pouco normal, por favor. Porque sabe por quê? Porque eu tenho uma doença. Eu não consigo ler quase nada quando eu tenho 16 anos. Eu tenho uma doença que não deixa-me ler, é? Dislexia, sim. Mas foi muito difícil. Mas depois de alguns meses, Deus curou minha cabeça. Ele curou, totalmente, Ele curou. Foi um tempo como este, nós estamos lá, nós adoramos a Deus. E eu sou moça, tenho 16 anos. Pessoas neste tempo, eles têm fatos, é? Todo mundo usou os fatos. E quando o pastor vai te assim, orar para ti, você vai cair. Quando não cair, ele vai te bater e você vai cair. Com certeza absoluta. Depois, estes homens que têm estes fatos lindos, eles têm trabalho deles. Eles vão te pegar e depois você vai sentar no lugar onde eles vão dizer. É isso que aconteceu comigo. E eu sou eu rei. Eu quero salvação para minha mãe, para meu pai, quero salvação. E este pregador com muito grande o céu me bateu, pum, pá, eu caí. Estes homens que têm fatos lindos me pegaram e deixaram um sítio. Depois, quando eu abri a minha Bíblia, consegui ler. Foi milagre, milagre, grande milagre. Todo mundo diz que eu nunca vou chegar na universidade, porque eu tenho provas, vocês não podem imaginar, provas horríveis. Assim, que não dá nem para a escola vocacional. Eles disseram, querida, você não pode nem tentar entrar na escola vocacional. Meu coração dói. Porque eu quero fazer alguma coisa. Eu quero ser assim, missionária. Eu quero chegar em qualquer sítio onde Jesus quer me mandar. E eles disseram, não, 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 não. Não, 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 não. Não, não. Você não vai. Você não pode ser. Eu só chorei. Muito. Chorei. Entreguei tudo. Depois de uma coisa aconteceu, uma universidade dizer, vamos deixar ela entrar. Por que não? Deixa ela entrar. Foi a Assembleia de Deus. Eles abriram a porta para mim. Eles disseram, às vezes nós deixamos alguém entrar como você. Eu disse, aleluia. Eu fiquei muito feliz. Mas esta não é a história que eu quero contar. História que eu quero contar. E eu tenho esta conversa com Deus. Depois de muitos anos que eu estudei, consegui estudar, estudei. Entrei em muitos lugares do mundo. Mas eu tenho esta conversa. Eu disse, por favor, Deus, não deixe-me ser assim. Alguém que pessoas vão ver e sorrir. E eu não quero ser assim. Eu só não quero que pessoas me ver e sorrir. E vai ser muito difícil para mim. E um dia Deus falou comigo, Ele quer tudo. Ele quer tudo. Tudo. Tudo, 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 tudo. Depois deste momento eu caí, rolei, assim. Depois de um dia, fiquei na cabeça, na igreja. Verdade. E Deus pode fazer qualquer coisa que Ele quer. Mas nestes anos, muitas coisas aconteceram e não tem tempo de contar agora. Hey! Mas nestes 5 anos, onde nós vivemos, tem uma guerra.
Guerra mesmo. Eu moro em Cabo Delgado. Longe daqui. E vocês podem me ver e podem me ver e pensar, ela é um pouco assim, estranho. Ela não sabe que o tempo é curto, ela tem que subir e pregar e falar alguma coisa. Mas vocês não podem entender o coisa que eu quero dizer. E nestes 5 anos, muitos nossos irmãos morreram. Nossos pastores morreram. Crianças são decapitadas. É tempo que vocês não podem nem imaginar. Casas são queimadas. Tem mais que 1 milhão de pessoas que são deslocadas. E vocês podem me ver assim, neste jeito, e dizer, ela é um pouco estranha. Ou você pode ouvir a história real. Quando nós entramos, quase todos os dias, nós entramos juntos em casas de orações. E antes de sair para apoiar pessoas, nós adoramos. Como nós adoramos aqui. E eu quero, com este tempo que eu tenho, eu quero chamar eles de voltar. Nós adoramos, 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 entregamos nossas vidas. Nós entregamos assim, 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 e nós pedimos, Deus, por favor, corta qualquer ramo que você quer cortar. Queima qualquer coisa que você quer queimar. Porque quando nós saímos, nós não sabemos que vamos voltar ou não. Você consegue me ouvir? Consegue me entender? Quando nós saímos 3, 4 vezes por semana, todos os obreiros agora são moçambicanos. Todos são moçambicanos. Quase 3/4 deles, casas deles são queimadas. Eles não têm roupa como vocês. Casas são queimadas. Muitos eles perderam filhos, filhas, irmãs, irmãos. E eles disseram assim, e eu estou aqui, e eu tenho este privilégio de ser aqui com vocês e declarar que Deus merece tudo. Deus merece tudo. E nós saímos na maneira diferente. Nós saímos com coragem. Porque nós saímos cheios do Espírito Santo. Nós saímos cheios do Espírito Santo. E nós declaramos, Jesus é Rei. Jesus é amor. Jesus é compaixão. Jesus tem maneira de confortar pessoas. E nós ouvimos histórias, histórias, histórias. Cada vez pessoas choraram em nossos braços. E nós confortamos pessoas que ainda não são cristãos, que outros que são cristãos. Nós chegamos, abraçamos, abraçamos, abraçamos. Demos de comer, demos bíblias solares, só eles podem ouvir. E nossos pastores, todos nós falamos a mesma coisa. Você pode queimar nossa casa. Você pode queimar nossas igrejas. Eu não posso nem contar quantas igrejas que eles já queimaram. Mas eu estou aqui para declarar que Jesus é bom, que Jesus é Rei, que Ele merece nossa vida. E eu quero chamar este grupo de adoração de novo. Eu vou dizer, nossos irmãos disseram, pode queimar tudo que nós temos. Pode matar pessoas que nós amamos, mas vocês nunca vão queimar Jesus dentro de nossos corações. Porque nós somos cheio de amor, cheio de amor, cheio de amor, cheio de amor. E aqui é tempo de chamada. Deus falou comigo e meus irmãos me mandaram para aqui. Eles oraram para mim, jejuaram para mim e disseram, vai, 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 vai contar histórias lá em Brasil.
Eu vou voltar no domingo. Vou mandar os seus cumprimentos. E vocês vão orar para nós. Amém. Porque nós não temos medo. Porque já entregamos nossas vidas para Deus. Porque Ele merece tudo. Ele merece tudo, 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 tudo. E não chorar para nós. Orar para nós. Não chorar para nós. Orar para nós. Que nós podemos glorificar a Deus na maneira extraordinária. Eu tenho um irmão muito perto de mim. Ele é moçambicano. E um dia, mesmo tipo de pessoa, mataram o irmão dele, cunhada. Nós dizemos irmão. Mas a maneira que eles mataram foi muito difícil, porque eles amarraram a ele à frente de filhos, à frente de família. E eles disseram: você não vai sair mais e contar a história de Jesus. Você não vai falar mais. Você não vai dar mais pau para a gente. Depois cortaram mãos dele. Eles falaram: você não vai andar lá nas aldeias e dizer que Jesus é vivo, Jesus é rei. Cortar pés dele, à frente de família, 4 filhos. Eles continuaram a falar até cortaram os lábios dele. Eles disseram: você não vai contar, não, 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 não. Você, vamos cortar tudo e ninguém vai falar de Jesus. É lugar de outros. Depois, ao final, eles cortaram a cabeça dele. Nós choramos, certo? Nós choramos muito. Choramos, porque é nosso irmão. Eu já dormi lá em casa dele muitas vezes. É nosso irmão, não é brincadeira. Eu não quero falar acerca de brincadeira. Eu não tenho só palavra para contar. Eu só tenho uma realidade, certo? Para dizer que Deus merece tudo. Que Deus é real, que Deus é tudo para mim. Que Jesus é rei e o Espírito Santo vai me encher. E Ele pode fazer qualquer coisa que Ele quer fazer. Eu posso morrer para Ele, viver para Ele. Pode viajar para Ele, pode não viajar. Pessoas podem me dizer que eu sou maluca. Não, não, agora não há problema, nem nenhum problema. Porque é a verdade. Sou muito maluca para Ele. Muito ótimo. Você sabe a coisa que aconteceu? Nosso irmão entrou no Land Rover dele. E ele andou quase 3 dias. E ele chegou lá. Polícia capturaram um dos malfatores. Eles capturaram um deles. E ele chegou lá na quadra. Diz: deixa ele sair. Eles disseram: você é maluco também. Ele diz: deixa ele sair, é o que eu falar. Ele chamou toda a aldeia lá. Mais que 3 mil pessoas chegaram. Ele diz: você pode cortar nossos pés e centenas mais pessoas vão andar atrás e dizer: nós amamos vocês e Jesus te ama. Você pode cortar nossas mãos e centenas mais pessoas vão andar atrás e dizer: vamos abraçar vocês porque Jesus te ama, Jesus é Salvador. E vamos entregar mais comida, mais amor, mais compaixão. Você pode cortar nossos lábios e mais centenas de pessoas vão andar e correr atrás de nós. Porque Jesus merece tudo. E Ele ama você.